Olha, sem crachá, eu tô com dificuldade de Tô lembrar até como me é que é o olhando ali nome no dela. retorno. Como é que é teu nome? Ó, ontem teve orientação aqui no VIP Social pra uso do crachá. Tá mais na hora de fazer o programa. Pode tirar, tá Sou liberado. obediente, né? É isso aí, ó. Fala qualquer coisa, menos que tu descumpre as ordens, né? É isso aí. Natália, boa tarde. Cenário policial com essa chuva. Deu uma segurada, os criminosos ainda estão aprontando. Como é que tá? Olha, sempre aprontando, né? Não tem momento de pausa no cenário do crime, né? Mas a gente tem falado que o cenário do crime aqui na nossa região, ele é sempre surpreendente. Tem crimes diferenciados, tem crimes que a gente não está acostumado a ver, e tem também aqueles crimes que são comuns, e às vezes os criminosos parece que eles repetem a ação, sabe? E a gente vem, conta pra vocês, e até parece o mesmo caso, mas acreditem, não é, são casos diferentes. Então tá, então conta pra gente. Luan, até nos bastidores a gente fez uma piadinha que foi engraçada, né? Vocês devem ter visto aí de casa, principalmente nos stories do VIP Social, que a gente tá com uma frota linda, né? É. E a nossa viatura 01, vamos dizer assim, é um Fiat Uno. A gente até ficou preocupado, né? Que não seja o Fiat Uno do VIP, porque olha, o que teve de furto de Fiat Uno nas últimas horas. Olha só. O nosso tá aqui. Nossa, tá aqui. Tá, então show de bola. No oferecimento, então, de Manecar Consórcios e Veículos, Scoot Proteção Veicular, Energiluz Design, Posto Chiquinho e Laboratórios Hoffmann, eu vou contar para vocês os principais acontecimentos do cenário do crime no Vale do Rio Tijucas e Costa Esmeralda. E sim, a gente vai falar de furto ou roubo de Fiat Uno. É até um pouco engraçado, mas infelizmente o assunto é sério. E mais uma vez a gente vê uma onda de furtos aqui na nossa região. Então, no oferecimento de Manecar Consórcios e Veículos, o único que oferece para vocês a chance de ganhar dois vale-compras de combustível que são sorteados duas vezes ao mês e também o sorteio de um Fiat Mobi 0 km no fim do ano. A gente vai falar primeiro de um caso lá em Itapema. Os moradores perceberam que havia um Fiat Uno abandonado lá num terreno baldio na rua 110. Eles ficaram ali curiosos sobre a situação. Por vários dias, esse veículo ficou ali. Até que, na manhã de hoje, os moradores resolveram acionar a polícia. Quando a polícia estava se deslocando lá para esse local, para esse endereço, eles constataram no sistema que se tratava de um veículo que tinha registro de furto ou roubo. Quando eles encontraram o Fiat Uno, ele estava com todo aberto, com alguns sinais aí de ter sido revirado por dentro e também tinha as marcas de uma tentativa de ligação direta. Então foi constatado que se tratava realmente de um veículo que foi furtado ou roubado. Ele foi levado então para o pátio conveniado à Polícia Militar e o registro do boletim de ocorrência foi efetuado. Já que a gente está falando sobre segurança em relação a veículo, não tem como eu deixar Discute proteção veicular. A segurança que você merece, que seu veículo precisa, vocês vão encontrar na Discute Proteção Veicular. Vamos falar também de Energiluz Design. O Rafael e o Osmar estão lá em São José para atender vocês. Vocês podem dar uma passadinha lá. Aproveita essa chuvinha, vai para Floripa, para aquela região ali. Passa na Energiluz Design, conhece o ambiente que é diferenciado, é muito lindo. Eu garanto que vocês vão gostar. E tem aquele cafezinho quentinho para aproveitar esse friozinho e, claro, uma boa conversa. E falando em conversa, a gente vai diretamente lá para São João Batista falar com o comandante da Polícia Militar de lá, o subtenente Márcio Meyer, porque ele vai trazer mais detalhes do segundo furto de Fiat Uno que a gente vai falar aqui no Ocorrências Policiais. Então, boa tarde, comandante. Boa tarde, Natália, a todos que nos acompanham pelo portal VIP Social. Natália, na manhã de ontem, a Polícia Militar de São João Batista foi acionada ali na rua Atanásio Joaquim dos Santos, por conta de uma pessoa que, ao acordar, percebeu que o seu veículo não estava mais na garagem. Os policiais estiveram no local, fizeram o contato com a vítima, que relatou que durante a madrugada ouviu um barulho, porém não se ateve ao detalhe que pudesse estar acontecendo alguma coisa aí ao redor da sua casa. E quando percebeu pela manhã, então o veículo não estava mais. Os policiais fizeram o registro da ocorrência, saíram em rondas e logo depois encontraram o veículo abandonado ali no próprio bairro.
A vítima foi acionada e o veículo é entregue no depósito e informada à delegacia de polícia para os procedimentos para restituição. Olha só, o subtenente trazendo as informações do cenário do crime lá em São João Batista. Eu já chamei o Luan para cá para ele dar continuidade ao Jornal VIP, porque tem mais informações. Mas deixa eu falar, Luan, hoje o dia está perfeito. Vamos tomar um cafezinho lá no Posto Chiquinho? Dar aquela passadinha lá, que já é o meu ponto aí dos finais de semana, né? Para lá para comer um negocinho antes das partidas. Enfim, hoje é um dia perfeito para tu pagar aquele pãozinho de queijo, aquele cafezinho. Eu gosto do bolinho de carne com café. Eu comi um enroladinho de pizza lá. Ó, vou experimentar também. E Laboratórios Hoffmann, Luan, a gente falou sobre marcar exame. Os meus exames, os resultados já estão quase chegando. E sabia que no Laboratórios Hoffmann vocês conseguem verificar o resultado do exame sem precisar ir lá? Eu descobri que a gente consegue ver pela internet, eles disponibilizam lá uma senha, usuário e senha para você acessar. É bem Eu prático. achei que tu ia tirar já e ia mostrar, porque tu botou a mão no bolso, só vai sacar o celular, Eu né? conto para vocês se a minha saúde estiver em dia, mas vamos cuidar da Perfeito. saúde, né, Luan? Vamos cuidar. É isso aí. Então, uma boa tarde para vocês. Nos vemos amanhã para encerrar a semana dentro do Ocorrências Policiais, dentro do Jornal VIP. Enquanto isso, acesse vimpsocial.com.br e até amanhã.